Paz Senhor para os irmãos. Gostaria devido ao fato de, principalmente de eu ser assim, detentor de vários LPs antigos, então eu gostaria de trazer para vocês, sempre que possível, apresentar um LP desse, muito antigo. Esse aqui é o Eterno Fanal de Feliciano Amaral, de saudosa lembrança. Então eu vou colocar aqui para nós ouvirmos, é o hino Dá-me Amor, que é da faixa 2 desse LP. Então vocês deverão de vir, porque algumas pessoas estão falando assim, mas veja bem, eu acho que os LPs estão voltando. Os LPs estão voltando, porque os estudiosos, e mesmo as pessoas leigas como eu, notam que os LPs eles têm uma qualidade de som totalmente diferente, é um som muito mais gostoso. Eu estava lendo uma matéria de um técnico, de um engenheiro de som, e ele falou que o CD, o som dele é quadrado, e o som do LP ele é redondo. Então a qualidade do som é outra coisa, a divisão dos instrumentos e a divisão melhor das vozes. É por isso que geralmente há mais ou menos 30 anos que eu sempre tenho esses LPs, não todos, né? De vez em quando alguém me doa uns 15 dias, um colega me deu 42 LPs, um amigo que mora em Pombo, o Diácono Alisson, ele me cedeu 89 LPs, e assim a gente vai aprimorando e guardando. Então eu vi na internet, no YouTube, um companheiro falando que tinha uma coleção completa de 214 LPs. Eu disse completa, eu tenho mais de 1000, e eu não, né? Esses materiais que eu tenho, eles não estão exibidos em canto nenhum na internet. Então, eu vou colocar aqui, conforme eu falei, a segunda faixa desse LP Eterno Fanal, para você ver a qualidade. Mas antes, eu gostaria de ler para todos nós, para a nossa meditação em São João 3,16. Eu creio que os senhores, para a nossa meditação, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então eu vou colocar aqui para nós ouvirmos, deleitarmos com esse hino aqui do pastor, né, Feliciano Amaral. Que Deus plantou no coração mortal, a vida perfumou no abril. O amor, com seu poder, venceu o próprio mal, fazendo a redenção por ti. A fim de ajudar e salvar alguém, oh Deus, dá-me amor cada vez maior. Quero viver espalhando o bem, sim, dá-me amor. Ao ver o grande amor que o bom Jesus me tem, eu sinto inspiração e fé. Então o meu amor desejo dar também, e assim ser como
a fim de ajudar e salvar alguém. Oh Deus, dá-me amor cada vez maior. Quero viver espalhando bem. Pode ser, até mais.